Marty? O seu antigo agente horrível! Eu te protejo, pai! Ah, relaxa. Eu tenho uma mangueira. Então, é aqui que você trabalha agora, Astro Mirim? Um lava-jato acabado? O ramo da música não foi tão bom pra você como foi pra mim. É, oi, Marty. Quanto tempo, hein? Esse é meu filho, Steven. Oh, ha, vou te chamar de Astro Mirim Júnior. Mas, enfim, tá tudo bem aqui na velha Beat City. Mas se precisar que eu lave esse ônibus gigante, deve me dar uma ajuda. Aí, foi mal o seu universo. Eu entupi sua privada. Pai? Creme azedo? Tá fazendo o que aqui? Ô, creminho, desde quando você ficou assim tão alto? Nos últimos 9 anos? Desculpe sumir por tanto tempo, mas sabe como é o ramo da música, não é? Não. Pode falar mais dele? Cara, a indústria musical é como uma colmeia gigante. Cara, não acredito que eles são parentes. Não tá vendo a semelhança? É a abelha rainha dessa colmeia. E nesse ramo acaba sendo difícil ter um tempo livre. Eu tenho que trabalhar longas horas. Mais ou menos.